contra o coronavírus. O Paraná decidiu antecipar a imunização de professores e também de profissionais da educação. Para isso, doses do imunizante serão remanejadas. E o Eduardo Escola vai contar para a gente agora como é que vai funcionar na prática a escola. Professores serão vacinados em escolas ou nos postos de saúde? Não se sabe ainda, viu, Simone? Estamos aguardando a entrevista coletiva com o secretário de Saúde, Beto Preto, para confirmar essa e outras informações em relação à vacinação aqui no estado. O que se sabe é que o governo do estado, a Secretaria de Estado da Saúde, decidiu antecipar e a ideia é que a vacinação dos professores e profissionais de educação comece ao mesmo tempo que as pessoas do grupo de comorbidades e também as gestantes. O Paraná deve remanejar doses da vacina, mesmo que o Ministério da Saúde não concorde com isso. Nós saberemos todos os detalhes, como eu disse, na entrevista coletiva. Estamos aqui no Centro de Medicamentos do Paraná, o CEMEPAR, aguardando a chegada das doses da Pfizer, da fabricante americana, doses que chegaram ao aeroporto Afonso Pena e a qualquer momento os caminhões da Secretaria de Estado da Saúde chegam aqui também. Falando em vacinação dos profissionais da educação, hoje Cascavel começou a vacinar esse grupo de prioridades lá na cidade no mesmo dia do retorno presencial das aulas no município. A reportagem com todos os detalhes é da Beatriz Frenner. Na sala de aula, a mensagem de boas-vindas da professora vem cheia de recomendações. Assim, ó, a máscara tem que estar bem apertadinha, né? Não ficar colocando a mão na máscara toda hora. A volta é gradativa, começando dos alunos maiores para os menores, sendo que os pais podem optar em manter os filhos com as aulas remotas. Depois de mais de um ano longe da sala de aula, o Rafael preferiu trazer o filho de volta para a escola. A gente ainda tem um pouco de receio, né, por parte deles e dos funcionários, mas é importante a perda na educação, acho que está sendo bastante já. É um lugar onde a gente se diverte, né, conhece novos amigos e brinca bastante às vezes. Esse retorno das aulas em Cascavel também é marcado por uma nova etapa da campanha de vacinação. Aqui a fila de servidoras aguardando para tomar a dose da vacina contra a Covid-19. Professoras, equipes de apoio e também dos serviços gerais estão recebendo a vacinação contra a Covid. As doses aplicadas aqui são da AstraZeneca. O reforço deve ser feito a partir de 84 dias depois da primeira aplicação. Na hora que eu vi ali ele, né, colocando meus dados, nossa, você é a primeira professora a tomar a vacina, eu fiquei muito emocionada mesmo, muito feliz. Em Foz do Iguaçu, o ensino presencial também vai retornando aos poucos. Dentro da sala de aula, os protocolos sanitários são seguidos à risca. Os alunos que estão retornando hoje, eles já fizeram os exames na sexta-feira, não só os alunos, mas também os funcionários todos, professores, coordenadores, diretores, os serviços gerais, merendeiras, todos da escola fizeram, testaram também. Em Toledo, as aulas presenciais foram retomadas na semana passada. As salas de aula respeitam o limite de, no máximo, 13 alunos simultaneamente. Por enquanto, em Toledo, a maior parte dos alunos permanece com o ensino à distância. Agora o Campeonato Paranaense, o Paraná Clube, venceu o Rio.